Maria Madalena? Mas quem procura a meretriz? Senhor! Senhor, sei quem és! Ergue-te! Sabes quem é este que tens diante de ti? Vai-te! Suspende, Pedro. Suspende. Ao que chora e se arrepende, não nego perdão, meu pai. Eu te abençoo. E de outro colo adornar, enfrentar a fronte mais pura, que a minha triste amargura vai me outras pérolas dar.